aguento só aí. Fechou a porta direito. Fechei. Chama o Luiz lá. Aí o Marquinhos. Ó, que vai embora com o pé da porra. Alô, Juninho! Onde tá 06 aí? Vem pegar seu boné, Miguel. Tá no zap zap, será que gosta? O menino tá dando asilo no povo. Onde tá 06? Vou pegar o boné aqui, Juninho. O 17, hein, Miguel? Tá por aí, unidade 17? Chaya tá dançando? Alô, Panzá aí. Já não, né? Aqui é a manga, olha, eu prefiro filmar, olha a manga, olha. O quê? A manga. Luiz, olha aí. Vai, toque 78 aí. Vem pegar o boné, Miguel. É o Ricardinho, alô, Ricardinho. Alô, Ricardinho. Pegar seu boné, Miguel. Unidade 47 aí. Tá gravando? Lugar bonito pedir a gravação dessa.
cada moça chega atrás.